Maps News. Músicas, dicas culturais, o que acontece no Brasil e no mundo. Maps News. Bicho News. Bicho News. Está pensando em comprar ou adotar um cachorro, mas não sabe qual sexo escolher? A dúvida é comum e é preciso levar vários aspectos em consideração. Quem esclarece as vantagens e desvantagens de cada um é a veterinária Lívia Romeiro. A fêmea tem o inconveniente dos cios. Então, nos períodos de cios, ela tem alterações de comportamento de excesso de hormônio e ela tem o sangramento, né, vaginal. Então, você tem esses inconvenientes. O macho, se mantém inteiro, ele tem a maior probabilidade de marcar território e tem também o problema dele ficar interessado em outras fêmeas, inclusive fêmeas que não estejam no cio. Tem cães que são inteiros, que eles começam a ter interesse maior. Então, é um pouquinho mais trabalhoso para você passear na rua, você não pode deixar ele num daycare, né, num hotelzinho, tudo isso tem essa dificuldade. Para quem já tem um cachorro em casa e quer mais um para entrar na família, a veterinária também dá uma dica. O ideal é que sempre seja do sexo oposto. Então, se você tem uma fêmea, procure por um macho. Se você tem um macho, procure por uma fêmea. Lembrando sempre de castrar eles, para você não ter uma reprodução em série na sua casa. Mas o sexo oposto, a chance de ter um conflito é muito menor. 2 fêmeas conflitam mais do que uma fêmea e um macho. 2 machos conflitam mais do que uma fêmea e um macho. Para ajudar ainda mais você a escolher um cãozinho, é importante buscar informações sobre as características gerais de cada gênero. Desta forma, ter um companheiro pelos próximos anos está garantido. Isabela Moraes, Agência Rádio 2 de Notícias. Maps News.